camuflado de menino e passou por aqui. Janaína despiu essa roupa humana no dia 8 de fevereiro de 2004, aqui nesse hospital, referência em pneumologia e cardiologia. Era uma tarde de muita chuva e ela estava muito cansada, ela não tinha conseguido dormir. Então eu me aproximei do leito e recostei a cabecinha dela no meu peito e ela conseguiu dormir. Enquanto ela dormia, olhava uma chuva linda sobre as árvores, entende? Como se a tarde estivesse preparando uma coisa bonita, um cenário feliz para a Janaína. Então, incrivelmente, no leito dela havia o nome, a identidade que ela tinha buscado a vida inteira. Janaína Dutra. Nós lidamos com situações em que o paciente briga a vida inteira por uma identidade, primeiro com ele próprio, depois com o seu contexto, o seu entorno familiar, briga com a sociedade para assumir uma identidade de gênero e quando ele está fragilizado, no leito de hospital, ele é obrigado a ser Joaquim, Francisco, tudo que ele não quis ser na vida. Janaína foi respeitada nisso. Ela se foi enquanto Janaína Dutra. Deus dos sem deuses, Deus do céu sem Deus, Deus dos ateus, rogo a ti 100 vezes. Responde quem és. Serás Deus, ó deusa, que sexo terás? Mostra teu dedo, tua língua, tua face. Deus dos sem deuses. No dia 30 de novembro de 1960, na cidade de Canindé, interior do Ceará, Janaína Dutra nasce registrada com o nome de Jaime César Dutra Sampaio, filho de Jaime Sampaio Santos e Dargenira Dutra Sampaio, filho de uma família de 10 irmãos, nascido sob a proteção de Ansã e São Francisco de Assis. Um ser com garra e determinação para mudar o mundo para melhor. Rogo a ti 100 vezes, responde quem és. Serás Deus, ó deusa, que sexo terás? Jaime César, quando nasceu, todo mundo se admirou. Aquele menino pesou 4 quilos. Ele era bem gordinho, era fofo, era muito apegado a mim. A mamãe nos encarregava de ajudar, porque nós éramos 10 irmãos. Minha mãe trabalhava 3 expedientes. Eu sabia perfeitamente o estado dele, como ele foi, como ele nasceu. Desde criança, ele gostava de brincar, vestir nossos vestidos, calçar nossas sandálias e gostava até de desfilar. Isso para nós era uma diversão. Papai e mamãe ria muito, nós também. E a minha mãe sempre aceitou o Jaiminho do jeito que ele é. Na infância, ele era assim, muito bem-humorado e gostava de se pintar, gostava de estar alegre, pedir sugestão a um, sugestão para outro. Eu gostava demais que ele me dizia que às vezes participava de bailes, que ele participava de carnaval, ele gostava mais de desfiles. Durante a infância em sua cidade natal, expressava-se livremente. Com a chegada da adolescência aos 14 anos, vieram as descobertas sexuais e o primeiro contato com a homofobia ao seu redor.
o que fez com que Janaína se retraísse e só tivesse sua primeira experiência sexual de fato e com consciência de sua escolha aos 26 anos de idade. Seus familiares não conseguiam se dirigir a ela como Janaína. Sempre lhe tratavam pelo nome masculino de Jaime César ou Jaiminho. Passou a infância e chegou a adolescência. Quando chegou a adolescência, houve a descoberta que ele era homossexual. Para nós não houve nenhum constrangimento. Nós aceitamos, porque ele sempre foi diferente. Um dia ele me chamou no quarto e disse, mamãe, vem cá, quero conversar com a senhora. Aí fechou o quarto e me disse o estado dele. Minha filha, eu sei, foi permitido por Deus. O corpo nada vale. Aí citei até uma quadra, tudo passa, tudo muda. Neste mundo de ilusão, vai para o céu a fumaça, fica na terra o carvão. Aí eu disse, a fumaça é o bom procedimento, as boas virtudes, tudo isso você tem, meu filho. Eu agradeço a Deus o filho que eu tenho. E aí o carvão é o corpo que fica na terra. Ele riu, abraçou comigo, nós choramos junto. Eu chorei. Com pena, porque ele estava sempre humilhado. Janaína sempre teve uma identificação muito forte com o lado materno. A relação com a mãe foi marcada pelo enorme carinho, respeito, amor e compreensão. Jana recorda uma conversa com o seu pai, quando ele lhe perguntou o porquê dela não cortar os cabelos longos. Janaína disse a ele que lhe cortassem qualquer outra parte do corpo, como um braço, uma perna ou um dedo, mas não os cabelos. Seu pai a olhou profundamente e lhe pediu desculpas. Disse que não sabia que os cabelos longos eram tão importantes para ela. Janaína sempre soube que essa era uma situação de exceção, pois esse respeito e amor que seu pai e mãe, além de outras pessoas da família, lhe davam, era algo muito raro neste universo da vida de uma travesti. Cheguei onde cheguei por conta do apoio familiar, que é a família ainda é a base de tudo. Eu acho que é aquilo que te recarrega as baterias, né? É, você pode ter um ex-amigo, um ex-companheiro, um ex-vizinho, mas um ex-pai, um ex-mãe, um ex-irmão é meio complicado. E é onde perpassa as relações afetivas, onde que faz com que, se você é bem aceito na tua família, é bem acolhido, isso faz com que te dê um enfrentamento maior na sociedade, te pudera para fazer com que as coisas possam ser revertidas. Principalmente quando você busca o conhecimento, que é a melhor arma de defesa nessa sociedade. Aqui, a Janaína, no batismo, recebeu o nome de Jaime César. Foi na primeira comunhão dele. Aqui foi no término de curso do ginasial, ele tinha 17 anos. Depois de 17 anos, ele passou a morar com a minha filha Celina, de Fátima, que mora em Fortaleza. Ele foi trabalhar, trabalhou até na Caixa Econômica, muito bem. Seguiu para Fortaleza aos 17 anos em busca de crescimento intelectual e financeiro. Ali, descobriu sua liberdade sexual, iniciando assim seu processo no uso de hormônios. Quando seus peitos cresceram e os cabelos se tornaram longos, também cresceram a discriminação contra ela. Muitos amigos e até alguns membros da família deixaram de falar com Janaína. Ela contava que sentia-se como Sansão e Dalila, por causa dos cabelos que lhe davam força, mas também lhe traziam muitos enfrentamentos. Ela derrubou todo um ciclo social, tanto na cidade de Canindé, quanto com os colegas de trabalho e universidade, que silenciosamente a excluíram do convívio pessoal deles. E através desse investimento de pai e mãe, de toda a família, quando eu sofri alguma discriminação, algum rechaçamento da sociedade, eu contava com o apoio a eles. Houve um incidente na universidade, que na época da universidade eu já era meio mariquinha, já tomava hormônio, já tinha um peitinho pulando, mas eu não tinha as formas definidas ainda, queria ser travesti, mas estava em um processo de transformação.
a lagarta ainda não tinha virado a borboleta, né? E houve um domingo, um sábado à tarde, que eu tinha aula na universidade, e eu decidi ir com a saia longa. E na segunda-feira, tive um comunicado me chamando em a coordenação do curso. Coincidentemente, minha mãe e meus pais estavam passando uns dias lá em casa, que eles moram numa cidade próxima, e eu disse, olha, eu fui convidada para ir até lá. E mamãe disse assim, mas por quê? Eu disse, não sei, eu acho que a única coisa estranha que pode ter aparecido com eles é ter ido para a universidade de saia. E minha mãe disse assim, ah, eu não tenho nada para fazer, tá? Você quer que eu vá contigo? E fui. E lá o coordenador, apresentei minha mãe, ele meio constrangido para botar a situação em pauta, e disse, olha, as pessoas acharam estranho você vir para cá com saia. E minha mãe pediu a palavra, ela é educadora, se expressa muito bem, né? E falou assim, olha, meu filho sai de casa com essa roupa, a universidade é paga, é um direito dele. Se é estranho para as pessoas... para mim não é estranho. Estranho seria se ele tivesse destratado algum colega com palavras de baixo calão ou fosse abusivo com algum professor. Mas na forma dele se portar, não. É tanto que ele cumpriu aquele pensamento de Shakespeare. Gosto muito dele. O valor de um homem, né, não está nas suas vestes. Passou a transitar por sua cidade como uma estranha, uma ET. À medida que tomava hormônios e se tornava mais feminina, os deboches silenciosos, os cochichos, os olhares e a discriminação também cresciam. Janaína era muito corajosa. E quando a Janaína se revelou, ela se lançou, ela se jogou no voo de ser ela mesma. Quando a vi, eu disse, não, eu tenho que dar a mão para a Janaína e caminhar com ela, porque ela não pode dançar nesse arame sozinha. Porque ser homossexual... não é só se deitar com outro homem, não. Ser homossexual é carregar nos ombros toda uma sociedade preconceituosa, pessoas que nos rotulam do que querem. Uma época aí, uma certa época, a gente não podia dar as mãos em todo canto, não podíamos andar de braço, mas teve um dia que nós nos liberamos. Em 92 foi o ano da liberdade, posso dizer, das nossas duas vidas, meia dela. Porque nós caminhamos uma noite toda na passagem do ano pela praça de braço. Ela de salto alto. E eu com ela, alguns amigos olhavam, cumprimentavam, mas a gente sabia que aquele cumprimento depois virou sussurros. Sempre dizia assim, olha, um viado de sapato alto, quer ser mulher. Olha, um travesti. Ai, fulano é travesti, filho de dona fulana. Ah, meu Deus. Aí a gente sabia que tinha essas colocações. Mas ela teve muita coragem de subir no arame, sem redes. E eu fiquei, a partir da Janaína, ficava aqui, pode caminhar, estou aqui. Em Fortaleza, morou com sua irmã Celina e seus dois sobrinhos, a quem ajudou a criar e educar. Formou-se em Direito pela Universidade de Fortaleza, Unifor, da Fundação Edson Queiroz. E foi a primeira advogada portadora da carteira da OAB a exercer o direito como travesti e cidadã plena. Nós convivemos 24 anos nessa casa, eu e meus filhos. Ele foi de uma influência muito importante, muito boa para os meus filhos. Quando nós chegamos aqui, foge do paradigma que todo começo são flores. Nós brigávamos, divergíamos demais, mas houve um processo de construção e a gente foi muito feliz depois que nós aparamos as arestas, depois que nós começamos a nos entender. Nós éramos cúmplices, além de irmãos, nós tínhamos uma relação de amizade, de compreensão, de amor. A Janaína para mim foi meu pai, praticamente, a vida toda. E que eu aprendi muito com ele, cresci com ele. Ele era o termômetro de como eu estava na adolescência. Não aprendi as coisas que um pai deve ensinar a um filho. Eu aprendi tudo com ele. Valores, o ser do que o ter, entendeu? A humildade, inclusive, serve até tanto no meu lado profissional, que eu sou um policial militar e às vezes eu era muito truculento. Até mesmo com os homossexuais e tudo, mas aí ao longo eu vi que não era que tinha que ser assim, entendeu? As pessoas são iguais. Apesar da figura, né, feminina, mas eles têm, o pai deles era meu irmão.
ou minha irmã, como queiram chamar, né? Eu chamava de Jaiminho, mas chamo de Janaína. Ah, é interessante que meus filhos, quando foram começando, eles dizem: Ti, como é que eu te chamo? Janaína ou Jaime César? Me chamo de qualquer jeito. E ele era muito aberto, deixou sempre muita vontade. Uma vez, quando a gente discutiu, eu falava da sexualidade, nós não tínhamos ainda essa compreensão, e ele olhou bem nos meus olhos e disse assim: Você acha que é opção? Uma opção difícil, né? Para a gente viver de opção, sociedade tão difícil que é, preconceituosa. E ali foi o divisor de águas. Me abracei a ele e compreendi que eu não poderia fazer cobranças, eu tinha mais que respeitá-lo. E nossa convivência, a partir de então, foi maravilhosa. A pessoa tem que buscar ser feliz, independente da opção sexual ou não. E quando eu falava na rua que ele era meu pai, eu não tinha nenhuma maior vergonha, de jeito nenhum. Pelo contrário, eu olhava muito, até mesmo porque a gente se respeitava e tratava como pai e filho mesmo. Tio Jaime, pra mim, ele foi uma pessoa assim, muito especial na minha vida, né? Influenciou muito na minha educação. Que tanto assim, algumas pessoas, por serem travesti, às vezes, como eu conheço, né, se acomodam por eu ser travesti e não tenho oportunidade na vida. E meu tio mostrou totalmente diferente, né? Ele foi muito além do que as pessoas esperavam que ele fosse. Principalmente o pensamento das famílias nordestinas, né, que ela, além de ser viado, ainda se veste de mulher. Ainda não consegue conceber a própria construção da identidade da travesti, que mora junto à ambiguidade em ter um macho e uma fêmea dentro de um corpo, que as faz diferente. Janaína foi uma travesti diferenciada. Nunca se prostituiu. Vivia fora do universo das pistas e calçadas. Mas não era contra a prostituição. Ela era contra a prostituição como a única forma de ganhar a vida desses jovens, onde, por falta de escolha, nem a escola nem as famílias os aceitavam. Ela era contra a maneira imposta da prostituição, a violência, a falta de qualificação, que termina minando as chances dessas pessoas de terem outras opções de vida. Sempre admirou quem soube fazer do sexo a sua subsistência, com autoestima e firmeza. Eu valho tanto, então eu cobro tanto. Assim, usou a advocacia para dar educação e opções de outros meios de vida para essa população já tão estigmatizada e colocada à margem da sociedade. Ela era uma guerreira que sempre ia à luta dos seus ideais, ia fazer o seu trabalho voluntário na distribuição de camisinhas. Então, na esquina, teve uma briga, né, uma turbulência de travestis que se chama atraque. E atraque, no nosso linguajar, é como se fosse uma briga. E ela falou assim que ia montar uma instituição com esse nome atraque. Aí eu disse: por que atraque? Ela disse: eu vou transformar essa história de atraque em dando mais estabilidade a esses travestis, tirar os travestis da rua e cursos de computação, de cabeleireiros, enfim. Antes, para ir ao fórum ou dependendo do lugar que fosse, ela colocava paletó e gravata, sufocando os seios e prendendo os cabelos. Mas a partir de 1996, ela se rebela contra a sociedade opressora. Depois de se deparar com tantas coisas na vida, observou que deveria ser ela mesma, sem disfarces ou camuflagens. Ela percebeu que a luta dela camuflada não ajudaria em nada outras travestis. Todos os seus enfrentamentos sofridos foram um incentivo para ela ir para frente. Mesmo sendo discriminada, muitas vezes colocada à margem, Janaína sentia-se muito privilegiada socialmente.
Janaína foi numa festa, fez um belo vestido, desfilou, foi muito bonito, tudo aquilo. De repente, fomos a um bar tomar uma cerveja, ela estava se sentindo e todos sentiam que ela realmente estava se sentindo, que ela estava extremamente linda. Chegamos nesse bar, Janaína ficou lá tomando alguma bebida e eu fui com um amigo comer em um outro lugar. Ao retornar, o proprietário do bar falou pra gente que Janaína havia sido presa. Tinha se identificado como advogado, mas como estava vestida de mulher e não tinha como provar que era advogado, a viatura levou para a delegacia 25ª. Cheguei e encontrei Janaína esplendidosamente, de pernas cruzadas, o picumã meio assim desajeitada, maquiagem assim na altura do seu peito e, emputecida, pediu para que eu fosse até sua casa, apanhasse os seus documentos e uma roupa masculina. Ela se montou de rapaz, fez a sua petição, pagou a sua fiança, escrotizou com a delegada, que em seguida, ao chegar em casa, a viatura foi apanhá-la novamente, que a delegada tinha dito que ela tinha chamado ao sair da delegacia de vagabunda. Só que Janaína não tinha chamado de vagabunda, tinha dito que tinha sido tratada como uma vagabunda. Janaína sempre acreditou que todo o processo de mudança perpassaria pela educação. Ela dizia que era onde se alteraria a cultura do país e da vida das travestis. Tornou-se uma das mais importantes ativistas do cenário nacional brasileiro. Sou presidente da ATRAC, Associação de Travestis do Estado do Ceará, atual coordenadora nacional da ANTRA, que é a Articulação Nacional dos Travestis. Faço parte como conselheira do Conselho Nacional de Combate à Discriminação da Secretaria Nacional de Direitos Humanos da Presidência da República. Estou envolvida no movimento das transgêneros há mais de 10 anos, desde 92, né? E tenho como formação o direito, sou advogada. Em estatísticas já feitas informalmente pelas OABs do Brasil, foi detectado que a única travesti no exercício da profissão sou eu, e na cidade de Fortaleza, no estado do Ceará. O que é meio curioso, porque é uma cidade que alimenta ainda resquício cultural muito machista, que faz disso um desafio maior e uma forma de contribuir para o movimento. A Janaína, já no final da década de 1980, começou a dedicar o tempo dela, né, as prioridades dela, as energias dela, para a questão do movimento social LGBT e também a questão da defesa dos direitos das pessoas vivendo com HIV/AIDS. Já na década de 1990, a Janaína aprofundou, a partir também do exercício da advocacia, essa dedicação, e teve importância fundamental no GRAB, na história do Grupo de Resistência Asa Branca. Na medida em que estava à frente das lutas, foi vice-presidente da entidade durante muitos anos, e o GRAB, naquele momento, tinha um trabalho muito pronunciado com as travestis, né? As travestis transexuais de Fortaleza. A Janaína foi uma das primeiras ativistas travestis que dialogou com o Ministério da Saúde, né? O então Programa Nacional de DST/AIDS, para a construção de políticas públicas em prevenção e também em assistência às travestis e transexuais. O Janaína, para mim, é um símbolo de militância que se concretizou durante todo esse processo de vida de Janaína, né? Para mim, ela foi a pessoa que mais me acolheu durante nesse processo de entrada na militância, de entrada no movimento. Na sociedade, quando você se esbarra nas relações sociais, há uma divisão de cidadãos de primeira e segunda categoria. E nós somos arremessados à segunda categoria. Os homossexuais, as travestis, bem como os negros, os favelados, ou tudo aquilo que foge do padrão heterossexista dessa sociedade. Através dos ensinamentos da Janaína, eu pude aprender e depois eu pude transmitir, e certamente terão outras meninas que virão depois de mim que vão aplicar os ensinamentos que aprendi com Janaína, que aprenderam comigo, que passaram para outras. Viajamos muito para as cidades pequenas do interior, inclusive para trabalhar a questão da luta pelos direitos dos homossexuais, mas a gente passava muitas vezes por situação de constrangimento, né, de pessoas que olhavam e perguntavam o que é aquilo, né, com Janaína, e ela tinha aquela forma de se apresentar, mas uma forma que, de fato, quando as pessoas começavam a conversar com ela, as pessoas entendiam
realmente, de fato, quem era o ser humano da Janaína Dutra e as qualidades que ela tinha e a sua sabedoria. Então, Janaína, para mim, foi uma grande lição. Ela, de fato, ela era um poço de sabedoria, e aí as pessoas muitas vezes não acreditavam que essa pessoa tivesse um potencial que ela tinha. E aí, quando ela começava a falar, que ela começava inclusive a declamar algumas poesias, as pessoas brilhavam no olho ouvindo a fala da Janaína. Janaína causava. Eu lembro de um evento que a gente fez com alunos de faculdades de direito do Ceará, Piauí e Maranhão, e convidamos representantes de movimentos sociais. E aquela resistência, né, do nosso meio, aquela figura tão diferente, um meio tão politizado, tão que lhe cerceia, que lhe amolda. E ela chegou, abriu um leque enorme, começou a se abanar na plateia, lindíssima, e a gente chamou para ela ir para o palco, e as pessoas com aquela resistência. Mas ela chamava a atenção pela figura e pelo que dizia. Ela encantava, e ao final era um momento bacana para a gente, porque a gente percebia que a gente tinha conseguido o objetivo de sensibilizar outras mentes para aquela ideia, né? Ela sempre causava pela figura e pelas ideias. E a marca central dela era, eu acho que, a suspeita, né? Eu acho que Janaína era uma espécie de mestre da suspeita na experiência da militância, porque ao mesmo tempo que ela tinha uma situação privilegiada, né, por ser uma travesti que tinha uma formação acadêmica, né, quer dizer, coisa rara na experiência da travestilidade, como elas reivindicam. E Janaína tinha essa formação em direito, né, o que lhe abriu muitas portas, mas ao mesmo tempo ela suspeitava dessa inserção assim, acadêmica, né? Quer dizer, ela tinha uma suspeita também em relação a isso. Ela não reivindicava tanto esse lugar, que às vezes ela brincava, essa história de a única advogada do Brasil, etc. Janaína virou um número, tornou-se um projeto de lei, na cidade de Fortaleza, capital do Ceará. Mais uma vez, virou celebridade na história de sua trajetória. Nós pensamos aqui, no ano passado, em criarmos três projetos de leis tratando de temas que nós consideramos muito importantes para a educação das crianças na nossa cidade de Fortaleza. Na questão do respeito à diversidade sexual, pensamos no nome da Janaína Dutra. Pela sua história, pela sua trajetória, pela sua coragem, pelo fato de que fez da defesa da diversidade sexual e do combate a toda forma de preconceito, tá certo? A sua própria razão de viver, teve, inclusive, a sua carteira de advogada como travesti. A Janaína teve papel fundamental na construção de alguns instrumentos legais, como a lei aqui pioneira, a lei 8.211/98, a questão do Programa Brasil Sem Homofobia, que foi em 2004, que ela também participou da construção do programa, e do Conselho Nacional do Combate à Discriminação. Isso é um legado e deixa essas questões todas em andamento para que a luta pelos direitos humanos dessa população tão estigmatizada que são as travestis e LGBT e pessoas vivendo com HIV continue. Em março de 2001, Janaína Dutra revisou e assinou, como advogada, o registro do Estatuto Social da Rede Nacional de Pessoas Vivendo com HIV e AIDS, Núcleo Ceará, entidade que também participava, ajudando a quem necessitava de orientação. Atuo também junto com a questão da soropositividade, né, na defesa dela, porque eu acho que as travestis, além de sermos as excluídas dos excluídos, alimentamos estigmas que precisam ser desconstruídos da sociedade, porque a sociedade ainda vê a travesti como uma bagaceira, como uma perigosa, como uma violenta, e hoje em dia há
um grupo de travestis, um grupo até muito numeroso de lideranças, que tenta reverter essa mal visão da sociedade. Lógico que a gente não pode negar que a maior parte das travestis se prostitui, mas isso não é por uma opção, e sim por uma imposição social. Os processos de siliconização se dão muito na adolescência, né? Siliconização e hormonização. Isso traz uns desafios maiores. Elas deixam a escola em idade muito, muito tenra, muitas delas sem nem completar o ensino fundamental. Eu tinha uma visão que as travestis eram excluídas, elas tinham que ser prostituídas e tinham que ser drogadas, marginalizadas. Janaína me ensinou a ser o que eu sou hoje. Eu sou uma pessoa aceita na sociedade, eu sou bem recebida na sociedade por conta da educação que ela me passou. Ela mostrou para mim que ser travesti é ser sociável. As coisas que eu vi de Janaína foi ela dizer que ser travesti é como uma ilha, lugar de ser cercado por água e sentir violência. E isso emociona qualquer travesti que vencia a sua travestilidade no cotidiano. E aí, no Ceará, é mais duro ainda pelo machismo, pela questão do sexismo. E a gente observa também que o preconceito ele é cumulativo. Você sofre preconceito por ser homossexual, você sofre mais preconceito por ser travesti. O preconceito aumenta quando você tem uma pele negra, aumenta mais ainda quando você é soropositiva, aumenta mais ainda quando você mora numa favela, aumenta mais ainda quando você não tem uma conclusão do ensino fundamental. Então todos esses conjuntos de demandas que fazem pela travesti ser postas nessa categoria de segunda categoria de cidadãs, isso talvez seja o elemento carregador das minhas baterias para ir em frente e tentar vencer os desafios que me são impostos como afirmação. Militante do movimento de juventude nessa época, com 15, 16 anos, eu encontrei na TV Janaína Dutra falando algumas questões de direitos humanos, travestis e transexuais. E aí quando eu olhei pra TV e disse, caralho, ela é tudo. Eu quero ser ela quando eu crescer. E a minha mãe olhou pra mim e me cutucou. Olha, ela é boa, entendeu? E aí hoje a minha mãe vê na TV e também diz, você também é boa. Todas as travestis e as transexuais já ouviram falar em Janaína Dutra. Dificilmente a gente vai em um evento de cunho nacional e não se fale no nome de Janaína Dutra. Eu acho que o Ceará está de parabéns por ter tido essa militante aguerrida, humana. Ninguém encontra esses seios em cima das calçadas. É um processo de construção cidadã e muitas peitadas na vida. Imaginem um chute no seu saco. Agora imaginem um murro nos seus seios. Então sintam todas essas dores. Sentiram? Essas são as dores que sentimos e levamos todos os dias da sociedade em nossos seios interiores. Ela causou um impacto muito grande na sociedade de Canindé quando ela apareceu com os seios. Eu vi os seios da Janaína, mas eu não disse uma frase com os seios dela. Porque eu entendi a Janaína. Se eu chegasse a ser, ah, teus seios tão grandes, eu já estava tendo uma ponta de preconceito. Então eu encarei naturalmente ela ser ela. Porque eu achava que ela tinha muita coragem, muita audácia, que eu mesmo nunca teria coragem de colocar uns seios. Até vontade já tive. Mas não teria coragem. Janaína amou e foi amada por muitos homens. Teve grandes paixões, sofreu com a dor do coração e da saudade. Ela sempre dizia, eu, geralmente, sou uma dama benemérita em termos da sexualidade. Fiz e faço sempre de graça. Eu faço doação do amor, sou uma pessoa dada aos homens que amo, sou oferecida, sou facinha. E gargalhava e jogava os cabelos para trás. Eu e Janaína víamos muitos aqui no passeio público à noite, tínhamos muitos conhecidos profissionais do sexo, marginais, que na realidade não são marginais, e nós éramos amigos dessas pessoas e nós frequentávamos, sentávamos aqui nos bancos da praça à noite, ficávamos a conversar com essas pessoas tão sofridas e tão amadas por nós. Quando Dom José Antônio publicou em um desses jornais
Falando que a homossexualidade era um defeito de natureza humana, a Janaína de imediato revidou contra Dom José Antônio, dizendo que defeito de natureza humana era a Igreja Católica negar a camisinha enquanto existia um número de mulheres contaminadas pelo vírus HIV. E essas formas de estigmatização e preconceito social, ele tem três pilares que são muito opressivas, que é o Estado, a Igreja e a família. Com a família, Janaína viveu feliz, mesmo com os enfrentamentos de alguns membros de sua família que a discriminavam. Conta sua irmã Celina que nos últimos dias de vida, Janaína perdoou a todos que não entenderam como ela era e lutou muito para ser. Com o Estado, Janaína teve que dar muito murro em ponta de faca, mas não se intimidava. Enfrentava, acreditava que poderia reverter tanta intolerância em solidariedade e respeito. Janaína sempre desafiou o Estado com coragem, sabedoria e determinação. Quanto à religião, uniu-se a todas as forças. Ela sempre acreditou em Deus. Encontrou apoio espiritual em todas as religiões que transitava, com os orixás, santos e todas as entidades que pudessem fortalecer a sua luta. Era uma deusa no reino terrestre. Epa, rei! Muito na minha casa de santo, tinha muito carinho pelo pai de santo, Silvinho, e frequentava sempre. Nas festas era a honra, tanto a chegada do orixá, quanto a chegada de Janaína. Foi batalhando junto com ela, foi viajando junto com ela, foi participando dos momentos junto com ela, que eu me fortaleci e hoje continuo. Hoje, mexendo com a religiosidade, que é a minha parte, da qual a Janaína também deu a maior força, né, em relação aos tambores, aos batuques, livros, informes do Rio de Janeiro e dos movimentos LGBT e do movimento de terreiro. Janaína era quem me trazia as novidades, que dizia, olha aí, é uma cumbeira do cearense, vê se tu se pondera do saber para que um dia tu possa falar em nome do teu povo. Eu encontrei meu povo, eu encontrei meu mundo, eu encontrei um pequeno planeta, meu próprio. Onde o amor é a única lei, onde o sorriso é prece, onde dançar é divino, onde todo momento é sagrado e onde ser natural é a única espiritualidade. Era estudioso, honesto. Quando ele se formou em advocacia, ele trabalhava mais para os pobres e não podiam pagar. E ele ganhava sempre a causa, ele se baseava mais pelos ensinamentos bíblicos. E foi um filho exemplar. Difícil, Janaína, falar de ti. Que você tinha um intelectual tão forte. Qualquer assunto era debatido com você, sem a mínima repercussão de dúvida. Sempre um menino excelente, um amigo, um ser humano espetacular. Eu tenho orgulho da Janaína, eu tenho orgulho do Jaime César. Jaime César é uma pessoa sensível, detalhista. O quarto dele era cheio de pedrinhas, tinha uma porta que ele decorava com muitas pedrinhas e ele preservava o retrato da mamãe, o retrato do papai, o retrato dos irmãos. E também um retrato muito bonito do Cristo. Tudo que ele fazia, ele achava que tinha que ter uma história para te contar, uma frase para dizer. A Janaína era uma grande liderança do movimento social e alguém feita de ferro e de flor. Janaína, pela sua coragem, pela sua bravura, pela sua luta, né? E também pela Flor, por ser delicada, gentil e ter uma forma muito simples de lidar com as pessoas. Um dia, numa conversa, ela me
Me chocou muito que ela me... Foi a primeira pessoa que teve coragem de dizer assim, você é um burguesinho falido, né? Da aristocracia rural nordestina. Quer dizer, assim, era muita coisa para uma pessoa só assumir. E ela me fez ver isso assim de uma forma... Eu fiquei puto com ela nesse dia, mas ela... A noite foi terrível, mas no outro dia eu comecei a desconstruir. Principalmente com as questões relativas às travestis, né? Que ela não aguentava as minhas opiniões que eu tinha... anterior ao meu aprendizado com ela. Ela era dura quando precisava ser e doce também, sempre que podia. A Janaína era uma militante política inteligentíssima que causava onde chegasse. Janaína, uma fonte de cultura para mim, uma fonte de sabedoria, uma pessoa que voava com a alma. Janaína Fênix para mim. A morte não é nada. Eu só passei para um outro lado do caminho. Vocês continuam vivendo no mundo das criaturas e eu estou vivendo no mundo do Criador. Rezem, sorriam, pensem em mim. Que meu nome seja pronunciado sem ênfase, sem sombra ou tristeza. A vida significa tudo o que sempre significou. Por que eu estaria fora dos seus pensamentos agora? Estou apenas fora de suas vidas. Eu não estou longe, estou apenas do outro lado do caminho. A vida continua linda, bela como sempre foi. Amo todos vocês. Estávamos nós do movimento Chico, ficamos muito impactados e ela foi velada no grave com muito carinho a noite inteira, havia muito incenso e muita música. E depois nós a levamos para Canindé no dia seguinte. Eu tinha a sensação exata de que Janaína ia mostrando os caminhos da aldeia dela. Cada coisa que eu via com o olho dela. Ela está dizendo, é por aqui que eu vou, é daqui que eu ando, de onde eu vim. Foi desse lugar, essa é a minha aldeia. Ela sempre lutou por direitos humanos e a gente se encontrou nesse contexto. Eu lutando por direitos humanos das pessoas que vivem com HIV/AIDS. Ela lutando pela afirmação LGBT. E eu tenho o maior respeito pelo movimento homossexual que construiu as primeiras respostas comunitárias à epidemia da AIDS. Então, Janaína, às vezes eu penso que as pessoas chegam nessa vida tão apressadas que elas vestem o corpo errado. Então Janaína, que era uma menina na alma, ela vestia um corpo de menino. Dou mais valor aos homens sexo, né? Sexuais porque tem um bom procedimento, uma visão ótima, nunca procura fazer o mal, ser sempre bem, sempre orientando. Sempre apoiando, portanto, para mim, dos meus filhos, não quero ofender os outros, não. Mas foi melhor. Como esta noite findará, e o sol então rebrilhará, estou pensando em você. Onde estará o meu amor? Um beijo, minha querida. Como eu? Será que chama como eu? Será que pergunta? Eu quero dar um beijo pra você. Jaime, sinta-se abraçado. Bem forte. Que a luz do nosso mestre esteja sempre contigo. E as tarefas que aqui você desempenhou, continua, meu irmão. Com certeza, muito temos ainda que fazer por essa humanidade, encarnada e desencarnada. Onde estará o meu amor, se a voz da noite silenciar, raio de sol... Eu sinto muito, muita falta dele, inclusive acho que... Eu queria que minha filha, né, que, visse a figura que ele era na minha vida, né?
enquanto ele foi importante, eu espero um dia a gente ver, com certeza, no plano superior. E um grande beijo pra ele. Um beijo pra ti, meu amor. Te amo demais. Jaime César, ô Janaína, onde você estiver, eu te mando um beijo do fundo do meu coração. Eu te amo muito, meu irmão. Então, Jana, olhe por nós. Um beijo. Obrigada por tudo, pela honra de ter convivido com você. Um beijo onde você estiver. Um meu grande beijo pra você. Será que pergunta por mim? Eu quero um beijo bem grande pra ela. Eu sei onde é que ela está. Ela tá se abrindo agora. Ela tá rindo, achando isso aqui mais uma sequência da vida dela, desse espaço que ela ficou aqui nesse planeta. Eu mando um beijo assim enorme aonde ela que esteja. Quero deixar um beijo do fundo do meu coração, não, do fundo do meu corpo inteiro. Te amo. Meu amor, se a voz da noite silenciar. E a gente tem que ter uma compreensão também que a sociedade não está preparada para a diversidade. Então nós, enquanto travestis e transgêneros, estamos fazendo parte do processo de construção dessa sociedade para que possa, a médio e longo prazo, ter revertido todo esse peso que a sociedade nos expõe. Eu estou dizendo para você, amiga, eu continuo aqui, eu continuo na luta, eu continuo lutando por direitos humanos, eu continuo lutando por dignidade para os que têm AIDS, para as pessoas nesse mundo tão cheio de cicatrizes, de divisões. Eu continuo aqui. Sempre vou te amar. Fish are jumping.